Po, Cadote Cop, cu deporte. Un luna passata, Phil Jackson llega a New York Knicks come presidente e ha bendición di Edonio James Dolan per una tour decisione per il team di basketball. Aue de New York Daily News sale che Jackson e Dolan a passare per altro per motivo di decisione di presidente nuovo di fire entire coaching staff. Edonio avvisa Jackson per trarre un team ganador. E não riva costa personal, para que vá ser meu presidente, Antônio. De maneira, já tem uma tradição durante a Semana Santa, tornar-se a torneio de futebol Riva Beach. Já para 15 anos, Sport Vereniging Juventude Tanquilenta tornar-se a torneio de beach futebol, que teve o nome de Copa Case Bosser. Juventude Tanquilenta espera de por continuar com o evento, pero, mister de mais cooperação. Como vai bom, já aqui 15 anos. Está tendo mais dolor de cabeça que tem para a nossa organização. Então, passou aqui para outro, um responsável grande. Correto. Então, como se fosse com. Então, nós mestres, assim, turcos, então, tu entra para na banda WAC, sim, aplaudir, of, cooperar conosco. Essa enviada é desgustável, como que sigue, não? Corretamente, corretamente. Passou. Nós cansamos, nós mestres. Vou estar Santo Blanco, cansado, cara. Agora, o tour contratempo, quando também tem tour fase. Comienzo de permitirte na team dan na juega na nossa haya un tiki contratiempo. Então, para mim, é um. O sea, que eu tenho 5 anos e não é que a nossa passa. Mas a passa, eu estou aqui com problema de outro gênero na minha que não havia de competência. Então, isso aí não mais. Quero para você tanto honor para sobre de fundo Case Boss, com você, como sei, você mantém que o nome de Case Boss, que você está seguro, é para o seu honor, não? Sim, me dá querer. Se qualquer sigue, tá vale a pena manter o nome do Case Buster. E é bicho que da vez um branco, na nota vira preto. Tudo costa que daqui não, tá ruim, é mancraft, é organização, mas vira mais profissional. É coisa que vira um automatismo. Ajá, período da chega, tem. Tudo costa que chega aqui não, automático. Não com o último momento, de um gênero saco, mas tem um tento, ou mas tem um vergonha, ou mas tem algo. Mas é coisa não, mas é que passa mais. E parte do time, se tu recuperar? Sim, nós somos os fronteiros. A fecha da hora chega e nós pensamos que nós temos que ser assim, é muito grande. Bom, saída do evento de beach tennis. Como vai bem, o resultado é um exitoso. Eu hope de jovem, é muito grande, goza, jogando beach futebol, perdão, jogando beach futebol. E é grande também. É grande também, como jogando beach futebol, mas sobretudo, na hope de na divisão norte, é beach futebol também. Então, tá bom, também, também, se é contratempo, não é uma batalha, tour caminho. Não tem caminho, não tem contratempo. Você não se for o agrônio, né?